Olá, meu nome é Emerson. O meu é Neuza. Você tá bem? Você tá legal? A gente quer saber. A gente quer saber. Eu falo então namastê e você fala? Abafa. Então hoje eu tô aqui com a minha mãe porque a gente vai estar falando sobre os canais que ela gosta do YouTube. E que eu adoro também, então fica fácil, né? Vamos começar então? Então vamos lá pro primeiro canal dessa lista que minha mãe gosta. Não é muito grande não, tá? Dá pra você assistir numa boa. Qual que é o primeiro canal, mãe? Olha, gente, eu vou falar. Eu não sou muito boa em falar nomes, essas coisas. Eu tenho uma cabecinha meia ruim. Mas eu gosto muito do canal do Lu. E da Honey. E da Honey, que ele gosta de encher o saco da mãe dele. Coitada da mãe dele. Mas ela é uma querida. Aliás, eu queria mandar um beijo enorme, Lu e Honey. Eu adoro vocês. Minha mãe também, ela tá sempre assistindo. Adorei o dia que ela ficou de fogo. Foi ótimo. A gente tem que fazer o mesmo, né? Ai, eu não bebo. Já pensou filho. A gente fazer o desafio da tequila? Não, pior que ela, eu vi que também ela não gosta de beber. Mas depois ela ficou entusiasmada. Ela tava animada. Pô, ela tava animada. Esse vídeo é de rachar, é uma coisa muito engraçada, porque você vê, a Honey não gosta mesmo de beber, mas depois que já tava só lá... Só que pelo filho dela, ela bebeu. Ela foi. Ela é uma excelente professora de matemática, só que ela bebeu tanto que no fim ela tava, até ela tava atrapalhando. Não, e aquele vídeo que a gente tava rachando o bico, que ela tava experimentando chocolate? Ai, coitada, meu Deus, oh, mas ela é boa, viu? Não é? Nossa, ela é muito boa, eu não consigo, eu não tenho muito paladar, mas ela tem bastante paladar. Lu, para de fazer isso com a sua mãe. Eu adoro. É uma adoro, delícia, eu uma delícia de assistir, né? Gosto mesmo. Então, essa é a primeira dica. Se você quiser se divertir, o Lúcio Queiroli, que é uma delícia de assistir, junto com a Honey, então, melhor ainda. Deixa eu aproveitar e mandar um recado pra você, Honey. Eu também tenho a minha Honey, viu? Só que, infelizmente, eu só consegui aproveitar 2 meses esse ano, mas tudo bem, porque eu vou tentar ir mais pro Brasil, mas também vou trazer muito mais minha mãe aqui pra Austrália. Depois de todas essas delongas, a gente vai pro segundo canal preferido da minha mãe, que é de uma loiríssima que eu amo, é a top model do YouTube, a rainha do YouTube, que é Dani Delano, que a gente ama, não tem como não gostar da Dani, que é essa loira maravilhosa, né? É, gosto muito de você, acho você muito simpática, você tem um quê muito bem de cativar as pessoas no vídeo. Eu adoro ver você conversando com o teu marido. Como é que ela você, fala? Como ela chama ele? Idiota. É, idiota. Gente, coitado. Ele não é idiota. Eu acho ele muito simpático. Você Mas tem é um uma maridão. Brincadeira, né? Você tem um maridão, lógico que é brincadeira. Um maridão muito bonito. O Max. Oi, gente. Oi, gente. Continua assim. Você vai assistir que nem eu assisti o primeiro, depois eu me interessei pelo segundo. Né? Então aí você quer acompanhar. É muito gostoso de acompanhar você Mas mesmo. Ela faz vídeo, né? Nossa, faz, um, dois vídeos bastante. Por dia, ó, é Vou ver se eu vou conseguir ver todos, né? Mas espero. Mas a gente assiste tudo. Então vamos agora pra terceira dica de canal preferido da minha mãe, que é... É da Gi. Adoro ver aquele amor imenso que ela tem por aqueles filhos. Eu tenho te acompanhado nos testes de gravidez. No dia que você foi fazer a sua viagem sozinha, que eu acho que você foi pra Londres. Não, ela mora em Londres, ela foi visitar os amigos dela. Os amigos, não sei. Não, outros blogueiros internacionais. Gente, eu sentia que ela tava com o coração em pedacinho de ter deixado os filhos dela com o marido. Mas foi muito bonito. Eu gosto, adoro te acompanhar também. E um vídeo que minha mãe adora é quando ela descobriu que ela estava grávida, grávida do primeiro bebê. Nossa, vídeo lindo, né? Foi lindo, foi lindo. Do primeiro, do segundo, eu assisti. Todos os vídeos dela são lindos. É. Você conseguiu, pelo vídeo, mostrar a sua felicidade, o teu marido, a felicidade dele. Gente, aquilo me comoveu e eu te juro que na hora eu até chorei. Eu achei muito lindo. E o segundo também. O vídeo é lindo mesmo. É a única lindo. Diferença que você vai aprender é que o primeiro filho sempre é mais bonito e mais inteligente que o segundo. Isso é fato. Então vamos pro quarto canal que minha mãe adora, que é o canal da... Da Elisa. Eu acho ela muito autêntica. Brigona. É, brigona. Nossa senhora. A Suíça treme. Não. Mas ela é brigona, gente, mas é no bom sentido. É. Ela não fica escondendo o que ela tem vontade de falar, ela fala, ela é autêntica.
E ela briga pelos direitos dela, pelas coisas que ela não gosta. Eu acho que a pessoa tem que ser assim mesmo. Eu sou mais ou menos, ou ela é igual mais ou menos a mim, porque eu sou do tipo de pessoa. Fala, também... você não guarda. Ela briga mesmo pelas meninas, assim, que a seguem. Ela não aguenta esse negócio, esse preconceito imbecil, idiota, de que uma mulher tem que ser magérrima ou coisa parecida. E ela defende o plus size, que é muito legal, né? É porque muito legal. A mulher é bonita de qualquer jeito, não tem que ser uma top. Olha, logo pra... toda mulher tem sua beleza. E outra coisa, eu gostei muito do vídeo dela, um dia que ela estava mostrando como funcionava a lavanderia, ou estender roupa. Gente, eu achei aquilo tão fantástico. Pode fazer mais, que são vídeos que interessam as pessoas. Para pessoas assim, dona de casa, que muitas vezes, sabe, acha dificuldade em tudo. Eu gosto muito dela também. Elisa, então, ó, joinha, e se você quiser acompanhar, eu tenho certeza que você vai adorar, porque Elisa é o máximo, tá? Então vamos pro próximo canal que minha mãe adora, que é o canal do... Carlos. Carlos, Carlos, Carlos. Eu te adoro, viu? Nossa, você adora tanto o Brasil, que você demonstra isso na sua fisionomia. Você é tão carinhoso com ele, o Brasil. É patriota, né? É patriota. Adora, tudo. Luta pelo Brasil, morre pelo Brasil. Quando ele for pros Estados Unidos, ele vai estar calminho. Ele é americano, Não, mas eu adoro ver você falar. Gente, eu adoro, eu me diverto. Porque você fica tão nervoso, se torna engraçado. Carlos, não se ofende, por favor, né? Tá bom? Porque a gente ama você, você tá sabe bom? Disso, né? Tá bom, Carlos. Vamos então pro próximo canal que minha mãe adora, que é de uma pessoa que eu também amo muito, que é do... Do Adriano. O Adriano, eu adorei, Adriano, e eu fiz as bolachinhas. O que você acha das dicas dele de amizade? Ah, eu acho ele fantástico nesse ponto, no jeito dele falar. Ele é gente boa, ele é da paz, ele é muito amigo. Continua mandando receitinha. Ah, é, mas agora eu não vou conseguir fazer, porque eu na cozinha, ó... Ah, aí outra coisa, Adriano, volta com a Jupira, porque você sabe que a Jupira tem um caso de amor comigo, né? Então volta com ela, tá? Então o próximo vídeo que a minha mãe adora, claro, que é da... Cacau. Que mora na Suíça. O que você achou do corpo dela, mãe, quando você falou? Nossa, meu Deus, fantástico. Eu gostaria que ela mandasse pra gente o que ela faz, o que ela come. Porque aquele corpo, me perdoa, né? Você dá de 10 e muita... Garotinha de 20, garotinha, né? Garotinha aí de 20, de 18, que tá pra lá de Bagdá. Você é muito enxuta, gosto demais das tuas dicas também. Elegante. De elegante. Tá sempre de... fazendo tags novas, assim. Mas o que a minha mãe gosta mesmo é das dicas dela mesmo. Que ela fala pras pessoas mais maduras, de como se comportar, esse monte de coisa. Eu assisti, gostei muito, continuo assim. Mas fala um pouquinho mais como você consegue manter esse corpício. Tá? E vê se faz um pouco mais de vlogs do lado de fora da sua casa, porque é tão gostoso assistir você tentando comprar coisas ou mostrando mesmo aquela cachoeira perto da sua cidade. Isso tudo é tão gostoso de assistir. Então, Cacau, fica a dica, tá? Vamos lá então pro último canal. Tem muitos mais canais, mas assim, não dá pra gente falar de todos. Então, mais pra frente, a próxima vez que eu for pro Brasil, eu faço outro vídeo começo com a minha mãe, que é o canal do Marião. Marião, que tá na Europa, na Irlanda. Por que que você gosta dele, mãe? Ah, eu acho ele assim muito legal com as dicas que ele dá. Ele é uma pessoa também do bem. Ele dá dicas ótimas. E... as viagens, ensinamentos que passa pra gente também. Porque é muito bom. Mesmo brincando, ele tem aquela coisa assim meio, Mariana, na área, aquela coisa lá toda, todo malandrão, mas por trás tem umas dicas muito interessantes, basta você prestar atenção. Então ele também fala dessas coisas que às vezes incomoda, mas de um jeito educado. E isso faz diferença. Eu gosto muito dele também nesse momento. A gente já falou até demais, desculpa se outros canais não entraram aqui, mas eu prometo que fica mais pra frente, tá bom? Então é isso, a gente se vê num próximo vídeo e... Namastê! Tchau! Tchau!